Estamos aqui no estúdio Supersônico. Acabamos de fazer um ensaio. Aqui com essa turma maravilhosa aqui. Com essa moça que canta muito bem. E esse rapaz aqui também. Alexandre. Cantou também. Canta muito. Esse outro rapaz aqui. Mano, nome? Alisson. Outro cara que canta muito bem também. Esse aqui também. Esse cara aqui, mano. Olha aí. Tem que respeitar, mano. Esse cara aqui. É o Eli Soares. Eli Soares de Manaus, mano. Tem o Fafinha Som, que até virou a cara pra ali. Ali, ó, nosso batera ali. Ed Nelson. O resto do pessoal, um bocado já foi embora já. Tem o nosso Bruno Guiter. Acho que ninguém foi embora. Moço, vai ficar filmando isso. Eu ri com a senhora lá. E a... Como é o nome? Joyce. Dona Joyce também tem uma voz maravilhosa. Todos. Isso aqui, ó. Conheço um pouco do estúdio. Estamos desmontando nesse momento. Alô!